vamos nos preparar para a decolagem. Deixe o encosto da sua poltrona na posição vertical e sua mesa fechada e travada. Fique atento aos avisos luminosos para a emergência. São duas portas na parte da frente, duas saídas sobre as asas, duas portas na parte de trás. Procure a saída mais próxima do seu assento. Ela pode estar atrás de você. Em uma emergência, deixe toda a sua... Levante a parte superior da fivela. É muito importante, gente, ler o cartão com as instruções de segurança que está no bolsão à sua frente. Em um pouso de emergência, fique em uma das posições indicadas nesse cartão. Conjuntos de sobrevivência estão localizados ao longo do avião. E em caso de pouso na água, use o assento da poltrona para flutuar. Desejamos a todos uma ótima viagem. Thank you.
preparar para o pouso. Coloque o encosto da sua poltrona na posição vertical, feche e trave sua mesinha, afivela seu cinto de segurança e guarde seus objetos pessoais de forma segura. We're getting ready to land. Please put your seat back in its upright position. Stow away your tray table and all carry-on items and keep your seatbelt fastened. Thanks. Obrigada por voar com a gente. Nós temos muito orgulho em ser a companhia aérea líder em conforto no Brasil. Agradecemos a escolha de todos. Estamos muito felizes em rever os clientes de Smiles. Continuem sentados com seus cintos afivelados até que os avisos se apaguem. A partir de agora, você também pode fazer ligações e enviar mensagens. A nossa tripulação vai dar as orientações para o desembarque. E mais uma vez, muito obrigada. Thank you for flying Gol. We're proud to be Brazil's leading airline in terms of
atenção de população, procedimento de corte.